Eu tô aqui no UPA do Zé Valdo, próximo da minha casa. Vim aqui me consultar novamente no UPA. E essa senhora disse que o marido dela nem febre tinha, não estava sentindo nada, veio para o hospital e com sintoma de infarto. Infartou, morreu. Estão dizendo que ele morreu de coronavírus. Seu marido estava tendo febre, senhora? Não estava tendo nada. Tá aí o rapaz que viu aí que ele estava bonzinho do lado de fora, bonzinho. Não estava gripado, nem espirrando? Não. Os sintomas, não tinha nenhum sintomas? Nada. E agora o médico quer que a senhora assine uma... Um termo que foi com Covid-19, Covid-19. Aí agora a senhora não pode velar seu marido porque ele morreu por essa doença. Eles estão dizendo que morreu com essa doença sem estar. Com essa doença, ele morreu de coração, ele tinha problema de coração, ele ficou todo roxo, morreu todo roxo. Pois é, deu infarto nele. Tá aqui. Ele ficou todo roxo. Aí o menino que trouxe ele, o menino aqui trouxe ele no carro. Vizinho dele aqui, ó. Vizinho de frente pra casa. Vizinho dele. Eu sou testemunha disso. Se for preciso, eu vou testemunhar onde for. Ele é meu vizinho, mal de frente. Tava comigo de manhã, saudável. Isso!